Rabino perguntou de ele queria ser Eruv no lugar. Que ahorita todos se vão a vacaciones, queria ser Eruv no hotel, no lugar onde estão. Precisa saber, Furat HaPesach não pode ser de alguma maneira se é um dos... Como diz? Postes. Um dos postes está dentro do Reshut HaYachid e salir fora com a ilha, este não serve. Outra vez, o que quer dizer? Por exemplo, sai aqui um poste adentro, sim. Ou aqui na, afuera. Na parte de fora, vê a ilha que sai afuera, até a outra casa, sim. Ou um poste aí, não serve. Necessitam os dois estar afuera. Cuidado de este, porque eu vi uma foto com uma pessoa que fez este. Surat HaPesach, Surat HaPesach de esta forma não sirve. Ahorita, quando há, por exemplo, se há lugares, há paredes, se você quer usar uma parede na casa, há tipos de paredes de sirve, há tipos de não sirve. Não é difícil, muito fácil para perguntar, cada um pergunta a qualquer vez, e vai dizer que paredes pode, que paredes não pode. Sim, está bem? Cuidado quando você faz Surat HaPesach com. Con paredes de casa, hay veces que sí, hay veces que no. Yo decir en general, cuando está así, de todas las pestañas en este caso, en esta forma, no sirve. Cuando el pared está así, usted usa así como todas las pestañas, sirve. No. Es en general. Pero si no, pregunta a los regímenes, ¿qué va a decir usted? No vale preguntar. Una persona preguntó, de él, estudia todo. Hace tefilot y hace todos. E não sirve, nada não funciona. Que é esse o motivo? Essa pergunta é boa. A resposta está em Azuar HaKadosh. Azuar HaKadosh disse o motivo. Ele disse, se uma pessoa saca da boca, não somente palavras relacionadas ao Rechilut, ela somente de palavra, a nombre de Azuar, Mila Sinufa. O que quer dizer em espanhol? Uma palavra sucia. Como diz? Uma palavra sucia. Tem uma... grosseria. O que quer dizer grosseria? Palavra... A palavra grosseria também é grosseria? Não. Não, você pode dizer lá? Sim. Ah, está bem. Então, se uma diz essa palavra, sim, necessita cuidado. Porque quando ele saca da boca uma palavra desse tipo, que é que depois, qualquer tefila, qualquer estudo de Torá, qualquer coisa que nos chade saca da boca, mete com a tumá, com a impureza dessa palavra, e sacá-lo, e não chegar a viva. Se você não pode estudar normal 10 horas por dia, até o tefilot como deve ser, todos bem, não funciona nada. Por que não funciona nada? Por grosseiro. Por grosseiro, saca tudo. Se disse, Zohar HaKadosh. E Hafez Chaim está por... ¿Cuánto tiempo dura el efecto de la grosería? No escrito. Si no escrito, puede ser 100 años, 200. ¿Quién sabe? Salud de Teshuvah.